Asunto ne hatou husi presidente tane consumidor no presidente KSTL li husi conferência ba imprensa e a salão centro informação ba impacto COVID-19 fontil kai kolidili. Presidente KSTL Almeri Villanova hateten impasse político durante tinantolu aumenta ho surto COVID-19 foi impacto bot ba setor produção no indústria tamba atividade hotu tem que para durante período estado de emergência. Crise ne vem aca ita hasor crise husi a pandemia COVID-19 no mos ita ne impasse política ne ka transforma na baia itania economia ia ne ia parte tolu makau akara ka toi ne primeiro maka ninia impacto baia parte economia no emprego ne rasi ita hareu si parte economia nia impacto baia supply no demanda ita kule kona ba supply ka fornecimento ne ita hareu si parte produção nia ita nota kata iha companhia barak nebe maka investe iha setor industria ka halo produsang ruma iha situsang dene sir halo redusang bo tepteves ba iha sirnia produsang iha companhia sir nebe maka produs bebidas cerveja companhia sir nebe halo produsang ba batako sira produsang ba be produsang ba dosi sira irane iha situsang dene sira halo redução baia sereninha sereninha produção idane afeta usi distância social nebe maka ita aplica iha situação estado emergência tamba quando ita aplica itene estado emergência né. Nun é mos presidente Associação Tane Consumidor Antônio Ramos Hateten, baseia ba queixa husi consumidor sira iha período estado emergência. Mas que governo fo ona subsídio pulsa eletricidade dólar sanulu resin lima, mai be ahi se continua matelakan ho di estraga consumidor sira nesasan eletrónica. Advocacia no queixas nebe sinus consumidor sira e a área todo mata presente nesasan ne, ba área eletricidade, telecomunicação no folin nina nian e a mercado. Área eletricidade, governo aplica medidas, no medidas se leve bele tudo um consumidor sira e a período de estado de emergência de uso subsídio para consumidor sira $15 para a família ida. Mas bem, e a sorrinselo e a mos falhanço valo, mas a nessa a rimate bebê nem prejudica para esse consumidor sira. Questão da rua, mas quando vai telecomunicações. Telecomunicações e estado de emergência é uma turrela e uma, é uma outra serviço e uma, não estuda e uma. Significa que o serviço público é essencial e bem importante. Mas via medidas que o governo fode, serviço público iranê lá contempla e o serviço público é essencial. A autoridade de petróleo não vê fiscaliza a atividade econômica, tem se nos haré e a parte ida minaniã. Tamba a mim nos há o levantamento, dados da mina, e a dia 5 de maio. Então, a mim há o comunicado, e a dia 11. Então, você, ao levantamento de dados, filha, fala que a bomba gasolina se retira, foi na fato. Lá é a mudança. Enquanto tu irradio susi KSTL, durante estado de emergência, KSTL resista caso disputa laboral, hamutuk atus ida resin, no caso refere ho categoria lahanesan. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.